Alô, alô, um forte abraço para você que se liga no esporte. Estamos de volta para mostrar mais uma grande decisão do futebol suíço envolvendo a grande família Aranda Motos Panificadora Pão Francano. É a 38ª edição do Campeonato Interno de Futebol Suíço dos Comerciários. E tome contra-ataque, vai pegar a defesa aberta. Flávio, olha o Flávio, a batida e o gol! Gol! Flávio! Na jogada errada do time da grande família ali pelo meio, perdeu e deu contra-ataque. Pegou a defesa aberta, Flávio. Recebeu lá pela esquerda. Foi levando e bateu forte cruzado. Virinaldo mais atrás. Vai tocando bola o time do Aranda. Olha só, a batida e o gol! Gol! Flávio novamente! Dominou, prendeu e acabou surpreendendo ali o goleiro Thiago. Chute de longe no canto. Flávio aumenta o placar para o Aranda Motos, que agora tem 2. A grande família não tem nada. Rogério Menon apita! Final de jogo! Aranda Motos Panificadora Pão Francano fica com o título. 2-0, 2 gols do Flávio. 0 para a grande família. Pessoal, vamos fazer a entrega do goleiro mais vazado da competição. Foi o Fernando, da equipe da Aranda, com 33 gols tomados. Fernando Almeida. Recebe o troféu e a premiação em dinheiro de R$200. Aê! Aê, Fernandão! Aranda Motos, panificadora. Rael, o campeonato começou em março, estamos aí em agosto, né? Valeu a pena. Valeu bastante. Valeu muito a pena, foi bastante sacrificado, corrido, mas o ideal nosso foi conquistado, né? Que foi chegar e montar uma equipe boa, né? Equipe competitiva e ser campeão. E foi o que nós conseguimos. Wando, faltou aquele golzinho para esquentar, para botar fogo na partida. A gente até teve chance, mas só que a gente não conseguiu fazer e nosso time também jogou muito abaixo do que poderia jogar. Até parecia que o pessoal não estava com aquele espírito de final. Parecia que era um jogo normal. Só que o time deles também, por outro lado, é um time muito bom. Tanto é que lideraram o campeonato inteiro. Então acho que foi merecido. Bom, um campeonato que começou bem e terminou bem. Isso é bom, né? Graças a Deus. A gente bastante feliz
por esse campeonato, o 38º do sindicato, o terceiro no qual eu organizei. Dos últimos campeonatos, esse foi o mais disputado, né? O campeonato do sindicato tem crescido bastante e a gente ficou bastante feliz pelo término desse campeonato. Thank you.